que pegou foi uma lombada, né? Pode acelerar que ele vai. Não, a rua é boa mesmo, hein? É, 155 primeiro estágio e 192 no segundo. Tá alto, meu, precisa abaixar um pouco. Eu achei também, viu? É, oh, dá quase mais 300 de cada lado. Não, tá alto, tem que abaixar. Precisa abaixar. Quanto que é o ventre dele? Eu não vi. 21, 23. É, 21, é, esse é o. 24, 25. 24, 25. Ah, tá, é alto. Por isso que ele não embaralha tanto. Por isso que ele embaralha? É, por causa do ventre que é alto. Você ganha, você perde um pouco de torque de baixa. Ah, é?